Oi, gente, tudo bem? Bom, gente, hoje é sábado, né? E agora são mais ou menos 1h14 da tarde, quase 1h15 por aí. E como vocês viram, já comecei a fazer algumas coisas aqui em casa, né? E aí eu comecei a mostrar para vocês um pouco do meu sábado, um pouco do que eu fiz agora de manhã, né? Tipo, tudo bem que agora já é a tarde, mas eu comecei a fazer de manhã. Pra deixar a casa organizada, gente. Como eu não tive cliente marcado agora de manhã, né? Então eu só tive à tarde, né? Tipo, vamos dizer assim, que são quase das primeiras vezes que eu não tenho cliente marcado de manhã em pleno sábado. Mas com o que a gente tá vivendo ultimamente, né? Então, muita gente às vezes não vem por medo, ou às vezes não vem por falta de dinheiro, porque muita gente tá sem trabalhar, né? E é isso, gente, tá? Eu tenho um cliente agora de tarde só, tenho uma cliente só. Ontem eu tive duas clientes, né? Então, como eu não tive hoje de manhã, a que vinha sempre dia de sábado de manhã, antecipou para ontem que ela ia sair hoje, então a gente fez ontem. E tenho essa de todo sábado também, que vem sempre às 14 horas, 14, 14 e meia, depende. E aí, como eu mostrei para vocês, já comecei a fazer algumas coisinhas aqui. É só para mostrar um pouco do meu sábado, né? Um sábado diferente, né? Porque uma hora dessa eu estaria subindo para almoçar rapidinho e descer que já eu tinha cliente, né? Mas é isso. Vou virar a câmera aqui e mostrar para você. Mas já peço para se você gosta desse tipo de vídeo, se você gosta do meu conteúdo, já se inscreve no canal, compartilha com uma pessoa que você compartilhar, já me ajuda bastante. Compartilha aí tipo no grupo de WhatsApp, essas coisas assim. Entendeu? Que me ajuda bastante. Estamos aí na meta de 1.000 inscritos, que tá muito difícil chegar neles, mas nesses 1.000 inscritos, mas com fé em Deus já já vou chegar. E depois desse 1.000 inscritos aí, Deus proverá, tá? E é isso. Já se inscreve, curte, compartilha e comenta que eu sempre dou coraçãozinho, tá? E é isso, vamos lá. E, gente, deixando uma coisa clara para vocês ontem. No vídeo de ontem, de comprinhas, né? A gente foi no, tipo, fazer compras e tudo. E aí, no final, eu esqueci de falar quanto que foi. Eu deixei lá na descrição do vídeo, não sei se vocês viram, né? Mas o total daquelas comprinhas do supermercado, tá? Do supermercado, foram de R$ 231, se eu não me engano, e 86 centavos. Coloquei lá na descrição o valor da compra, tá? Da feira já foi o quê? Já foi R$ 40 que eu gastei na. Minto, R$ 20. R$ 20 porque eu não comprei muita coisa, porque algumas coisas eu tinha em casa, então não precisava comprar muita coisa, tá? E da de farmácia foi só a fralda do José mesmo, que foi essa daqui, Baby Sec, ó. Tá vendo? Eu particularmente gostei, até agora eu tô gostando dela, que é da Galinha Pintadinha, eu já tinha me indicado ela. E o material dela, gente, é muito bom, tá vendo? Tudo bem que aquela do Carrefour também, o material era muito bom, mas tipo assim, o xixi já era. Mas essa daqui o José dormiu a noite todinha, entendeu? De manhã que eu fui trocar, que ele fez muito xixi e ela encheu todinha, tá? Não foi aquela que fez, ah, um xixi e pronto, vazou. Não, ele fez bastante xixi a noite toda, entendeu? E pra quem não sabe, tipo, chegou aqui, caiu de paraquedas. Ah, o José usa fralda? Usa, gente. O José é uma criança especial, então ele ainda usa fralda. Eu tava tentando o desfralde, né? Mas a época de dezembro é a época que eu trabalho mais, então eu não tinha tempo de colocar ele na privada toda vez para fazer xixi, entendeu? Então, assim, eu acredito que quando ele aprender a falar melhor, tipo, ele pensar que ele precisa ir no banheiro pra fazer xixi, entendeu? Tipo, ele começar a pedir, aí sim vai ser mais fácil. Principalmente quando ele começar a andar, entendeu? Isso é de hoje para amanhã? Não. É de hoje para depois? Não, é de hoje para mais depois ainda, entendeu? Então, espero que lá na frente seja mais fácil. Porque ele vai crescer, eu vou ficar mais velha, e aí, tipo, para carregar ele no colo fica meio que difícil, né? Mas, e é isso. Mas eu gostei bastante dessa fralda, gente. De verdade. O José tem 6 anos, tá? Então, eu precisava de uma fralda que segurasse bastante o xixi dele, tá bom? Eu já passei por muitas, já usei muitas. Tá, então chega de enrolação. Vou virar a câmera aqui para mostrar para vocês. Tipo, o que é que eu tô pensando em fazer? Não sei se vai dar certo, mas é isso, tá? Deixa eu virar aqui. O caminhão da Cândida está passando. Ó,
Cama, a Júlia arrumou tudo pra mim do jeitinho dela, tá? Passei pano em todo o chão aqui, ó. Tá vendo? Limpar aqui tudo direitinho. Gente, eu não tirei pó de nada, tá? Eu só organizei a casa, limpei a casa. Porque só pra manter mesmo, ó. Banheiro também. Banheiro eu passei uma esponjinha com sabão em pó e cândida, tá? Privada também. Eu joguei um pouquinho de sabão aqui e já comecei a puxar e secar, tá bom? Então, tá limpinho. Coloquei um paninho ali, ó, pra ficar os potinhos de água de comida da princesa. Porque além dela derrubar água, além derruba bastante a comida e faz mó sujeira, tá? E aqui, mudamos a mesa. Porque é que a tampa do liquidificador tá fazendo em cima da banana. Que eu tô esperando o copo do liquidificador secar pra me guardar, entendeu? Eu coloquei a mesa desse lado, gente, ó. Eu acho que ficou melhor do que a quadrada que tinha antes, lembra? Ó, aí minha cadeira de roupa tá ali. Minhas calças tá ali. Sabe o que eu vou fazer, gente? Que essas calças eu não vou levar na costureira. Eu vou numa dessas lojinhas que vende botão. Eu vou comprar o botão e eu vou colocar em casa. Porque eu vi na internet, dá pra você comprar e bater com um martelo, tá? Se vocês querem que eu mostre pra vocês, põe aí nos comentários. Porque você paga R$2, R$3 pra colocar um botão. E você compra o botão, às vezes, 50 centavos ou menos, tá? E aí eu coloquei o sofá aqui, ó. Tá vendo? Porque como a mesa ficava aqui, gente, atrapalhava muito quando a gente abria a geladeira, entendeu? Então, por isso. Minha louça ainda tá aqui, que eu ainda não guardei. Lavei mais louça, deixei aqui escorrendo, ó. Pia tá limpa, tá vendo? Limpei aqui tudo hoje de manhã também, ó. Tá vendo? Eu tirei a gordura de tudo isso aqui. Aqui eu tô fazendo almoço, tô fritando linguiça. Eu acho que já tá até bom, ó. Tá vendo? Aqui tem o meu almocinho, tá? E é isso, limpei todo o chão também, ó. Tá vendo? O espaço daqui ficou menor? Ficou. Eu sei que ia ficar menor porque eu já coloquei o sofá várias vezes assim, né? Mas espero que dê certo aqui. O ruim da mesa ficar longe da pia e do fogão é por causa da distância. Às vezes você quer tirar alguma coisa da pia e colocar aqui na mesa. Então fica meio que distante, mas eu tenho que acostumar. Porque ficava muito ruim pra abrir a geladeira aqui, entendeu? Então se eu tivesse sentado aqui e meu marido fosse sair de lá da outra parte da cadeira dele fosse passar, eu sempre tinha que arrastar a cadeira pra ele poder passar, entendeu? Espero que aqui não tenha esse problema. Tá bom? É o que eu tava pensando. Essa cadeira, ela não vai ficar aqui. Ela ia ficar aqui, entendeu? Até eu passar essas roupas. Depois eu me desfaço dela. Tá bom? E é o que eu queria fazer. Colocar uma planta ali no canto. Colocar uma planta ali no canto. E colocar uma planta aqui no canto. Quando eu tirar minha bacia de louça também, tá? Porque isso, às vezes, gente, eu só faço quando eu tenho muita louça. Quando eu não consigo lavar. Entendeu? E aí? Deixa aí nos comentários o que vocês acham. Mas eu tenho medo dessa pessoa aqui, que eu não sei, sabe? Dele arrancar minha planta, acabar com a minha planta. Aquela pessoa ali, ó. Tá vendo aquela carinha ali, ó? De anjo, de santo. Aquilo ali é terrível. Tá? Então, eu queria muito colocar uma plantinha por aqui, pela casa. Entendeu? Não deixar as coitadinhas assim presas, ó, em cima. Por quê? Porque eu tenho medo do salão, ele joga lá na rua, gente. Entendeu? Eu tinha uma espada de São Jorge, que ele jogava tanto, que quando eu fui ver um dia, não tinha nem mais areia. Só tinha as raízes, sabe? Então, deixa aí nos comentários o que é que vocês acharam da minha ideia. Tá bom? É isso. Bom, gente, eu acabei de tirar umas panelas que tava dentro do forno. Vocês também são assim? Aquele tipo de que faz fritura e coloca aqui dentro do forno, a panela. Eu coloco aí, eu acabei de tirar duas que já não dá mais, ó, tá vendo? Tipo, pra fritar mais nada. Se eu fritar, eu vou queimar elas. E aí, eu coloquei agora de molho com detergente pra depois eu lavar, entendeu? Aí minha cliente ligou, mandou mensagem agora também, coitada, que tá atrasado, que vai se atrasar, que tá tão desanimada, entendeu? E aí ela tem, tipo, crises de ansiedade, sabe? E aí, às vezes, ela fica assim, nervosa, tudo. Aí, quando ela vem pra cá, a gente conversa bastante, bastante, bastante mesmo. Dá pra ver que ela tá bem ansiosa hoje, entendeu? Aí, eu vou esperar só um pouquinho, a gente vai almoçar. E aí, eu vou descer, eu fico lá embaixo, até a hora que der pra ela vir. E aí, fico lá embaixo um pouquinho, com as crianças. E aí, se eu não posso abrir a porta, né?
Eu levanto ela só um pouquinho só. E a gente fica lá um pouco. Pelo menos pra sair de dentro de casa, sabe? Ai, Senhor. E amanhã, gente, amanhã é domingo. Eu quero deixar a casa mais organizada. Eu queria deixar ela assim organizada. Por quê? Porque amanhã eu tenho 3 atividades do José pra gravar. Pra mandar no grupo de fisioterapia. Porque eu não gravei nada. É muito chato gravar essas coisas, sabe? Porque é totalmente diferente do jeito que elas ensinam. Às vezes você não tem, tipo, a mesma percepção, assim, tipo, a mesma ideia que elas, entendeu? E é muito chato. Aí eu tenho que gravar uma do José no banho, pra ver, tipo, se ele consegue pegar o sabonete, se ensaboar, essas coisas assim. Entendeu? Então é muito chato. Aí eu tenho outro, tipo, pra negócio de textura, de algodão, tipo, e aí cor, pra mostrar, tipo, cor do céu, essas coisas assim. Aí tem outro também, negócio de os brinquedos colados na parede, pra criança, tipo, fazer força pra arrancar com durex, sabe? Ai, eu tenho que gravar tudo amanhã, porque elas ficam mandando mensagem direto, cobrando as atividades, entendeu? E é isso. E aí, o que eu for fazendo mais, eu mostro um pouquinho mais pra vocês do meu dia, tá bom? Então é isso. Até já. Bom, gente, a gente vai almoçar. Aqui eu tenho fígado de galinha com chuchu, abobrinha. Aí tinha um pouquinho que eu fiz ontem com abóbora. Eu coloquei aqui, porque ficou só um pouquinho na panela. Aqui eu tenho feijão, ó. Eu cozinhei agora, de manhã, ó. Tá vendo? Aí aqui eu tenho arroz. Aí o que eu vou fazer? Vou esquentar esse pouco de arroz pra gente almoçar. E já vou colocar outro. Pra quê? Pra ficar pro meu marido almoçar também. Tá bom? O tempo que a minha cliente não chega, é o tempo que eu vou fazer um arroz aqui rapidinho. Tá bom? Vamos lá. Bom, gente, já almoçamos. Agora eu vou descer, meu arroz já tá pronto, ó. Vem. Eu vou de short trabalhar hoje, porque tá um calor. Mas tá um calor que vocês não fazem ideia. Chanela. Deixa eu pegar uma panela pra esse homem. Que panela que você quer? Essa? Tô. Outra, mãe. A outra? Eu não vou pegar a panela de pressão pra você, rapaz. Eu vou pegar outra aqui, ó. A preta. Quer a preta? A preta. E aí, tá muito calor, gente. Eu não vou de calça, não. E eu não vou mais. Mãe, tem outra. Essa, ó. Outra. Ah, ficar me apertando. Mãe, tem outra. Não vou pegar outra. Outra. Tá? E aí eu vou trabalhar, e aí quando eu terminar a cliente, se eu não tiver mais ninguém, eu vou ficar lá até a tarde, mais ou menos. Mãe, outro! Se não tiver ninguém, eu subo pra começar a passar essas roupas aqui, tá vendo? Ai, se eu jogar, tá se batendo. Ai, tá bom? Tô com essa roupa. Deixa eu descer, gente. Bom, gente, já subi, agora são 6:55, tá? Seu José tá ali, ó, já dei banho nele, já coloquei tala, goteira, tá? Já tomamos banho, aí o... tô guardando essas louças aqui, já guardei um pouco, ó. Aí vou lavar, guardar essas daqui também, ó. Tô com meu pijaminha velho de guerra, tá? Tem uma lucinha pra lavar agora, mas não vou lavar não, ó. Que é a louça do almoço e aquelas panelas que eu deixei, lembra, pra tirar gordura? Então, vou lavar elas agora não. Eu vou ver o que a gente vai fazer de janta, o que eu vou fazer de janta, né? Eu não sei o que eu vou fazer de janta, aí, e acontece. A Júlia foi ali na casa da Jéssica, nossa amiga. Aí tem uma outra amiga nossa que tá lá, que ela trouxe uma lembrancinha pra Júlia. E eu não consigo... que eu tenho que fazer janta, eu não tô afim de sair hoje, sabe? E aí eu quero guardar aqui as coisas, quero passar essas roupas também, e no momento que eu faço de janta o mais simples possível. E aí como? Se você não tirou nada do congelador, entendeu? Tudo congelado. Eu acho que vai comer arroz, feijão e salsicha no molho. Acho que é isso que eu vou fazer. Pra eles. O José tem fígadozinho ainda. E ainda tem um pouquinho de linguiça frita. Que eu fritei, sabe? Eu não sei. Não tá afim de fazer nada.
Eu vou guardar essas coisas aqui rapidinho. E aí vou colocar a salsicha pra cozinhar no molho. E aí eles vão comer arroz e feijão com salsicha. Eu tenho que colocar um pouco do feijão também pra congelar, porque eu cozinhei hoje. E aí se ficar esquentando, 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 vai estragar, né? E é isso. Deixa eu guardar esses copos aqui. Deixa eu virar a câmera rapidinho. Virar a câmera não. Deixa eu colocar assim, tipo, rapidinho pra vocês verem. E pronto. Bom, gente, agora é quase 8 horas. Eu acabei de comer um pão com salsicha, eu não queria comer comida. José comeu comida, já tirei tala, tirei goteira dele, tá até com sono a pessoa, tá? Meu marido acabou de chegar com a Júlia, tá? Eu vou encerrar o vlog por aqui de hoje, gente. Vou aproveitar, porque o meu vizinho e o pessoal da rua estavam ouvindo música. Eu tava esperando alguém parar com a música pra mim poder encerrar. Tá, então o vídeo de hoje foi esse, gente, espero que vocês tenham gostado de ver um pouco do meu dia, foi meio diferente hoje, dia de sábado, geralmente eu tenho um cliente o dia todo, mas hoje foi totalmente diferente, tá? Então o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito, curte, compartilha e comenta que eu dou o coraçãozinho, tá bom? Beijo, tchau e até o próximo vídeo.